E aí, galera, beleza? Tenho certeza que sim, a vida é muito boa e sempre vai dar certo. Estou aqui com o Supervisor Barbosa de São Bernardo do Campo. Tudo bem com o senhor? Pra você. Satisfação. Isso aqui é uma realização. Gente boa demais. Gostoso encontrar essas pessoas que acompanham nosso trabalho. Nós vamos falar de uma parte muito importante para o Guarda Municipal, que é a questão espiritual. Qual é o seu trabalho nessa área? Primeiro, é sempre estar agradecendo. A quem? A Deus. Porque a nossa motivação, ela vem dessa coisa que se torna intrínseca e que nos dá a resistência para tanta rejeição. E ser guarda municipal no Brasil ainda é uma rejeição muito grande. E nesse simpósio aqui eu vi a importância daqueles que nos defendem abraçando a causa, são motivados pela força cristã. Então, né, o nosso intuito é trabalhar esse interior através da palavra de Deus, através da oração, do clamor, para que o Senhor continue a abençoar a nação azul-marim. Em prol do quê? Do reconhecimento, da valorização e de tornar melhor as nossas cidades, os nossos municípios, garantindo a sua população uma segurança próxima a ela, preventiva e saudável, através do trabalho e da indicação do caminho cristão. Excelente, excelente. Nós poderíamos ficar ouvindo aqui por muito tempo, pois com certeza é uma fala que vem ao encontro de a gente melhorar na parte do nosso interior, daquilo que nós acreditamos. Quanto à rejeição de ser guarda municipal, atuar na segurança pública, restringindo direitos e garantias, com certeza causa, às vezes, em muitas pessoas, aquela questão contrária de afastamento. Mas, esse trabalho que os senhores fazem aqui, nesses cultos, que esse ano já é o oitavo, integra nós na segurança pública, não é? Sim, total, total. Nós convocamos, né, e incentivamos os agentes da segurança pública e também privada a estarem nesse intuito, nessa celebração, nesse momento nobre. Porque o agente, quando recebe essa rejeição, ele se abate muito. É o problema da depressão, suicídio. E o que, que vai aliviar ele? É a força num Deus que pode renovar as suas forças. Este ano, que dia que vai ser esse culto? Dia 30 de novembro. Qual local? Zona Leste de São Paulo, Itaim Paulista. Na Igreja O Brasil para Cristo, sede local, estaremos lá às 19 horas, nesse trabalho de agradecer a Deus, de louvar a Deus e pedir a Ele que continue a nos proteger e abençoar. Perfeito. Você é nosso convidado, seja guarda municipal, da área de segurança, pública ou privada. Você que, na verdade, quer estar próximo, que é um simpatizante da causa, também é muito importante a participação. Gratidão sempre, porque nós pertencemos a uma corporação que faz o bem. Amém. Que Deus abençoe. Amém, irmão. Tamo junto. Nação Azul.